Típicas da Bulgária, da Romênia, da Rafaela, da Débora, Mendonça, de Fortaleza. Quero agradecer ao pódio. Do Centro Hípico Nashville. Classificadas no ano de 2011. Com o 10º melhor resultado, 70 pontos conquistados. Representante da Hípica Sapucaia, Rebeca de Souza. Homenagem aos pais, aos históricos da empresa. E com a São Paulo para a tradicional festa, Copa da Vitória, juntamente com o concorrente classificado em 10º melhor resultado. Pontos conquistados, representante da Hípica Sapucaia, Miriam Souza. Gabriela Moura. Segundo melhor resultado, 147 pontos e meio conquistados. Representante da Hípica Sapucaia, Letícia Rafael. Representante da Hípica Sapucaia, Fernanda Schalpe. Top 20 da Federação Paulista de Hípica. Representante da Hípica Sapucaia, Márcia Hernandes.